começa agora mais um programa Coisa Nossa. O projeto Dandô é um dos destaques dessa edição. O espetáculo contou com a atração internacional Cláudia Manzo e levou dezenas de pessoas para o Memorial Chico Xavier. E ainda, a Câmara dos Dirigentes Lojistas contribui para o crescimento econômico da cidade. O presidente Fúvio Ferreira e outros integrantes da CDL falaram sobre o papel da instituição para Uberaba. Vamos também conhecer o menino Guilherme Neves. Aos 10 anos, ele trabalha como técnico de luz e atua nos bastidores da cultura. A história do empresário e vereador Francisco Veludo é assunto do último bloco. Fique com a gente! A primeira edição do projeto Dandô, Circuito de Música Dércio Marques, aconteceu em março no Memorial Chico Xavier. Maicon Mundoca foi o anfitrião. Ele recebeu como convidada a chilena Cláudia Manzo. A mistura de ritmos marcou o último show do Dandô em Uberaba. A relação de receber com cantoria foi estabelecida com a chilena Cláudia Manzo. Viento trae tu sonrisa, dulce locura que refresca. Paso por tu casa, me detengo a contemplarte. El río me cuenta todo lo que has querido contarme. Canta, cántame, que lo tuyo es arrullarme. Dentro de esa historia, tú viniste a salvarme. Semiquita é a palavra, ir encantando nossa festa. O Dandô, ele, na verdade, primeiro é um circuito que é de circulação, né? As pessoas estão assim circulando, então isso para mim já faz uma diferença. E a outra coisa que eu acho que destaca muito esta questão de poder assim ter encontros com pessoas assim muito diferentes. O fato de viajar faz isto, né? Então assim, é muito legal para estar circulando, para ter uma visibilidade em outros espaços que a gente às vezes não pensa ter. Cláudia confessa haver muitas semelhanças entre a música dela e o projeto Dércio Marques. Eu sou uma artista que agora mora no Brasil, né? Mas eu sou chilena e eu carrego muito o gosto pela música latino-americana. Então, quando eu cheguei aqui no Brasil, tinha muito samba, tinha muito, sei lá, maracatu, tinha muito chorinho, um monte de coisas que eram externas a mim, né? Assim, ao que eu conhecia. E aí vem um dandô com Dércio Marques, que tem tudo uma ligação com o Uruguai, que tem toda uma ligação com a música latino-americana, a canção latino-americana, né? Assim, canção às vezes de que carrega muito a luta dos povos e tudo isso, assim, eu me senti super identificada. A artista gravou um disco no Brasil. Tenho só um disco, lancei ele o ano passado. Aí eu começo a aparecer na cena como compositora e cantautora, porque meu trabalho anterior do Brasil sempre foi de cantora, de cantar ou de tocar instrumentos, né, instrumentista. Mas aqui eu comecei a desenvolver meu trabalho, aquele que já era mais o desejo mesmo de eu colocar uma criação diferente para o mundo, né, a cria para o mundo, né. E aí eu fiz meu disco, que se chama América por uma Mirada Feminina. Quando eu nasci, uma parteira caolha olhou bem na minha cara e cantou minha missão. Vai ser poeta, vai ter olhar inquieto, mergulhado na angústia de sua indignação. Vai viver de bar em bar, cantar pra sobreviver, tomar sereno nos peitos até o dia amanhecer. Vai caminhar na navalha, sambar à beira do abismo, beber do choro ao riso, sem nunca se esmurecer. Maicon Mundoca foi quem fez o show de boas-vindas para a Cláudia. Ele contou sobre a participação dele na caravana musical. É um circuito que permite que os artistas interajam, promovam um intercâmbio, experimente coisas novas, porque
Obviamente, a vivência musical, ela é uma vivência que ela vai sendo construída. E com o Dandô você tem o contato, né? Como eu já tive contato com a Cláudia aqui, tive contato hoje, já tive contato com a Mila Tulli, com o pessoal, né, que participou do encontro nacional aqui. Então, assim, é sempre um momento de aprendizado. Michael faz parte do grupo Insurgência Sertaneja. Um trabalho que procura referências dentro dos diversos sertões brasileiros, né? Porque os sertões são muitos, né? Nós estamos aqui dentro do sertão da farinha podre, e tem o sertão nordestino, tem o sertão do Goiás, tem o sertão é tudo. Nós somos, o Brasil é um sertão, o sertão do mundo, né? Pode-se dizer. Então a gente trabalha os diversos ritmos melódicos e poéticos desses sertões, né? E tenta trazer, buscando sempre com muito respeito, porque tem muita gente boa que veio antes da gente, e a gente tenta construir a nossa identidade em cima disso. Dalísio faz parte do público fiel do Dandô e conta como é a relação com os artistas. A simplicidade, né? Porque geralmente o artista é aquela pessoa que geralmente a maioria não tem muito contato com o público, e através desse movimento a gente tem a oportunidade de abraçar, de conversar, né? De ter aquele momento, vamos dizer assim, íntimo, né? Com ele. Né? Foi que me deu atenção e que me ensinou a caminhar. Eu te peço, minha mãe, me ajude, não me deixe jamais vacilar. Pois as cordas dos meus inimigos, minha mãe tá querendo seu filho amarrar. Pois as cordas dos meus inimigos, minha mãe tá querendo seu filho amarrar. A história da CDL Uberaba é tema do próximo bloco. Fique ligado!